Olha lá o nosso amigo que visita nós de vez em quando. Olha, tá vendo, Floyd? Ele hoje resolveu vir sozinho. Cadê seu parceiro? Hein? Oiê! Oiê! Você não vai abrir as asas pra mim, não? Você já acostumou comigo? Olha o outro! Olha! Eles estão de parceria hoje também. Eles resolveram chegar mais perto. Oi! Oi, olha, Floyd. Você tá vendo lá, Floyd? O Floyd tá olhando, ó. Tá vendo, Floyd? Oh, ei. Eles estão tudo assim, só observando, né? Não quer levantar as asas pra mim, não? Oi! Tá esperando só dar aquele vento, né? Aquela brisa pra levantar voo. É. Tchau!